Olá, família Garança. É um enorme prazer dirigir-me a você, caríssimo aluno, senhores pais, por ocasião de uma festividade tão relevante para todos nós cristãos, a Páscoa do Senhor. O próprio Jesus, o jovem galileu, desejou ardentemente comer a ceia pascal com os discípulos. E naquele contexto, lavou os pés dos discípulos. Um grande ensinamento para nós. Todos nós enfrentamos um momento muito delicado de enfrentamento. Estamos na luta contra um inimigo invisível da família do coronavírus, a doença Covid-19. Juntos, no mesmo barco, nós venceremos este inimigo. A família Garança, ela deve se recordar sempre o trinômio: família, aluno, colégio. Nosso Colégio Militar de Belém está unido a você, oferecendo-lhe todas as ferramentas necessárias para a sua aprendizagem. Mas você precisa fazer a sua parte. Participe ciosamente, diligentemente, do ambiente virtual de aprendizagem do AVA. Exerça com responsabilidade, com empenho, com esmero, seus estudos, afinal, este é o seu trabalho. Aproveite também a família, conviva, perdoe, aproxime-se. É o momento de estreitar os laços de afeto. Deus está do nosso lado. Como nos lembra o Salmo 46, Deus é nosso refúgio e a nossa força, socorro que não falta em tempos de aflição. Por isso não teremos medo. O Senhor dos Exércitos está do nosso lado. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Que nesta Páscoa o Senhor te abençoe, renove em você a fortaleza de ânimo, a coragem. Juntos nós venceremos esta batalha. Deus está contigo, Deus está conosco. A minha bênção chegue até você.